Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vlogzinho. Ui! Tirem o povo no papel. Olha, ela deixaram. Ele está curioso com alguma coisa. Vai me atacar. Vai lá, amor, vai lá. Pronto. Espero que esteja tudo bem convosco. Já comi a minha panquequinha matinal. Pronto, temos aqui o Tobias a atacar porque ele não gosta que eu pegue nele ao colo. Pronto, Tobias, peço perdão. Peço perdão. Anyway, a panqueca é a típica panqueca de banana, só que a diferença é que eu reservei um bocadinho de banana para fora para fazer panqueca de banana caramelizada e coloquei um bocadinho de noz pecan, porque eu gosto mesmo muito de noz pecan, então eu coloquei no meio da massa e também depois coloquei por cima onde tem as bananas caramelizadas, basicamente. É mesmo muito, muito fácil de fazer. Anyway, vou deixar o link aqui em baixo da receita da panqueca de banana típica. Vocês viram que o que eu fiz foi adicionar a noz pecan, basicamente. Por isso, já sabem. O que é que isto quer dizer? Panqueca de banana matinal, quer dizer que hoje além daí. Yes! Hoje vou gravar então o meu dia. Sem dúvida que hoje é um dia mais calminho a nível de trabalho e eu não consigo agora gravar praticamente nunca às segundas-feiras porque é sempre a correr de um lado para o outro. Eu nem criação de conteúdo consigo fazer e editar vídeos é um Deus me livre. Eu não editei domingo, decidi editar segunda-feira e ontem foi caótico para conseguir editar. Lancei o vídeo às 9 e tal da noite, basicamente. Em contrapartida, terça-feira, hoje, por exemplo, tenho um dia mais calminho, até vou ver aqui no meu calendário. Hoje é um dia mais calminho, já dei duas sessões PT, dois treininhos, às 6 da manhã e depois outra às 7, vim para casa, comi e agora daqui a um bocadinho vou treinar e de facto é um dia mais calminho. O que vou aproveitar vai ser para criar conteúdo, porque assim adianto coisas que não é que estão em falta, mas por exemplo, eu gosto de lançar mais regularmente receitas e está um bocado complicado tendo em conta a disponibilidade que eu tenho a nível de tempo, por isso, vou aproveitar para adiantar um bocadinho de conteúdo, mas primeiro vou treinar, depois venho para casa, faço o almoço e depois trato disso tudo. Em princípio vou levar a máquina ou o telemóvel para gravar o treininho de hoje. Hoje é treino de quadríceps, com foco no quadríceps, e eu não me recordo se já gravei um, se gravei já foi há muito tempo. Vou trocar a roupa porque hoje acho que vou levar calções, já que está solinho, acho que vou levar calções para treinar. Por isso, bora lá para mais um diazinho maravilhoso de trabalho. Eu vou dizer, vou de calções porque está sol. Está a chover. Well done, Ana Cristina. Well done. Inteligência máxima. É, tudo certo. Pós-treino maravilhoso, que já sabem o que é. Farinha de arroz de sabor a bolacha. Proteína isolada de sabor a cookies and cream. Esta variação para mim é perfeita mesmo, se bem que eu acho que a próxima vez vou mandar vídeo de sabor a chocolate e a bolacha que eu provei à amostra e gostei mesmo muito. Só que também tem sabor a brownie, eu não sei se arrisco no brownie porque eles não têm amostras. Eu estou mesmo curiosa para esse sabor, eu tenho medo por 62 kg e se for uma porcaria. Será que a forma de dar a volta é com baunilha, consigo dar a volta com canelas e cacau e assim agora com brownie? Não sei, mas pronto, basicamente é isto, estes dois produtinhos, com aguinha morna, mais ou menos, eu também posso fazer com frio, eu gosto assim meio morno para ficar tipo papa. Creatina, tomo, já sabem, copo d'água e o pozinho, vamos lá parar. De uma morguinha, coloco na morguinha uma scoop de proteína, uma scoopzinha, ok. Duas colheres de sopa de farinha de arroz. Se fica muito doce, opa, para mim fica perfeito. Se acharem que fica muito doce, usem farinha de aveia, farinha de arroz sem sabor, não é? Uma opção. Tirei duas colheres de sopa de farinha de arroz.
a aguinha vou aquecer um bocadinho. Está com 40 graus, acho que é bom. Deixa-me ver. Adicionem mesmo pouca xinha água, ok? Para ficar tipo creme. Adicionem aos poucos, testem. Eu faço isso. Eu não sei quantidade é que meto, eu basicamente vou misturando. O que eu pus não foi suficiente, só mais um bocadinho. Porque basta pôr um bocadinho a mais, fica logo mais líquida. Espero que não seja este o caso hoje. Porque eu gosto dela tipo mesmo papa, estão a ver? Eu não gosto que ela tipo fique demasiado... Yeah. Olha, acho que assim está ideal. Vou misturar bem. Vocês podem preparar isto de manhã, e se quiserem tipo, levar convosco, eu faço isso muitas vezes quando tenho treinos muito seguidos. Eu faço, preparo e levo comigo. Atenção, quando preparo e levo comigo ele fica mais duro, mas olhem. Ó. Oh. Estão a ver? Assim, tipo creme. Fica muito bom assim. Ok. Feitinho. Ok, hoje felizmente consegui acabar o treininho rapidinho. Isto é só para mim das melhores coisinhas de sempre. Ando completamente viciada neste pós-treino. Eu não pensei que fosse encontrar um pós-treino que fosse saber melhor que o Nestum, mas felizmente consegui. Até acho que fica mais em conta. Ora bem, entretanto já tomei uma banhoca. Tive uma reunião. Ui, desculpa. Tive uma reunião para acompanhamento online. E eu queria fazer uma receitinha, mas não sei se vou conseguir fazer agora. Estou aqui a analisar a situação porque eu tenho que fazer tanto almoço e tenho que dar PT à 1h40 e assim, falta uma hora e qualquer coisa. Acho que vou pôr o almoço a fazer, enquanto isso faço uma receitinha para o Instagram, acho que vou fazer isso. Enquanto isso acho que consigo fazer uma receita assim mais rapidinha. Yeah, vou começar a preparar o almoço para o almoço de hoje. Ah, obrigada, tu és. Para o almoço de hoje vou fazer... Ai, que bom. Vou fazer uns bifinhos de frango com... Ui, prendeste uma roupa. Tobias, para. Só estás-me sempre a atacar hoje no vídeo 2, pá, fogo. Vou fazer uns bifinhos de frango com cogumelos, com creme de soja light que eu tenho aqui em casa, porque no Instagram pediram-me muitas vezes, como quem diz, pediram essa receitinha e é mega, mega fácil de fazer. É como uns bifinhos que eu já fiz anteriormente, só que a diferença é que uso o creme de soja light, que é mesmo muito bom, é do continente, é bastante em conta. E por isso vou fazer isso, que se calhar com uma massa e logo à noite faço arroz. Acho que vou fazer isso. Ora bem, o que eu costumo fazer é colocar um pouco de azeite, uns bifinhos, assim, um pouco de vinho branco, ok. Uma pitadazinha de sal, olhem quem chegou, um bocadinho de sal. Corto uns cogumelos, um pouco de piripiri, não é piripiri, isto é pimenta preta, né? Um bocadinho de alho em pó, o creme de soja. Vocês podem fazer esta receita exatamente igual com papa de tomate, ok? Podem fazer, ou sem nada, eu costumo fazer sem nada, meter orégãos e mais alho para dar mais sabor, basicamente. Mas, como gostaram muito deste cremezinho na última vez que eu publiquei no Instagram, eu decidi, vou fazer neste vlogzinho. E assim mostro-vos, porque é tipo ridiculamente fácil. Basicamente eu meto o creme, ok? No meto todo, meto tipo um bocadinho e depois não mais para o fim, quando tiver tudo cozidinho, vou adicionar mais um bocadinho. O que é que eu faço? Coloco tampa e deixo a cozer. Lume. Mede mais ou menos e deixa a cozer, basicamente. É mesmo muito simples, é basicamente deixar a cozer. Enquanto isso, vou colocar a massa e também os legumes a cozer e está feitinho o almoço, é bem fácil. Depois eu junto a massa aqui porque eu gosto de facto de juntar a massa com o molho, que é esta maravilha aqui. Isto é mesmo bom, esqueçam, eu adoro esta massa. Vou usar o telemóvel porque a máquina está a ser usada para fazer uma receitinha, mas estão a ver? Juntei depois a massa aos bifinhos, que tiveram a cozer durante uns 15, 20 minutinhos, com tampinha, em um médio. Adicionei mais creme de soja light. Agora mexo e está prontinho a comer. Já viram? Maravilha! Aqui está, almocinho, maravilha, feijão verde, massinha, juntamente com frango, ó, super fácil e saudável e maravilhoso. Bem, vou agora dar os meus treinos da tarde. Tenho dois treinos para dar, um agora à 1h40, outro às 2h45. Depois eu volto para casa para acabar a receita porque não consigo acabá-la. Porque fiz as panquecas, mas depois fica muito em cima para decorar as panquecas e tudo mais. E como são umas panquecas que demoram mais tempo, porque requer um recheio, é um recheio, um topping assim diferente,
pronto, quero mais tempo para fazer. Eu amo. E faço quando chegar a casa, então, depois dos treininhos. A seguir disso, vou trabalhar em PTs online, no acompanhamento online, tenho alguns planos de treino para fazer. A seguir depois tenho uma sessão de laser na Eterina. E já que vou estar na cidade, aproveito e fico lá para dar os treinos no Porta 10. Por isso, convém lanchar antes de ir para a Eterina. Yeah. Uma vloga! Vais aparecer no YouTube, Ana! Costas para trás! Vamos para trás! Bora, bora! Isso! Costa gostosa, senhora! Smile! Ai, não fiz treinar! Pronto, já dei as minhas sessõezinhas de treino do início da tarde. Agora já acabei de gravar a receita, que não tinha conseguido acabar na hora do almoço. Vou agora pegar no cartãozinho e editar a receitinha e trabalhar também no acompanhamento online antes de ir fazer laser na Nectarina, que hoje vou fazer laser de manutenção às perninhas, que já não faço há algum tempo. Hoje começa a primavera e eu estou toda primaveril com o meu macacão lindo da Prozis. Em relação à alimentação, entretanto, comi só um bocadinho das panquecas que eu fiz de receitinha para experimentar, obviamente. Bem, eu hoje para o meu lanchinho vou fazer uma receitinha do tal projeto que eu tenho vindo a falar. Quem me segue no Instagram já sabe desta novidade. Para quem é novo aqui ou ainda não checou o meu Instagram e ainda não sabe, basicamente eu lancei um livrinho de receitas. É verdade. Lancei um livrinho de receitas, ele ainda não existe físico para venda, ele está para pré-venda no site da FNAC, Book e tudo mais, vou deixar os links na descrição, está com 10% de desconto de pré-venda, por isso é de aproveitar, sem dúvida, e a partir do dia 5 de Abril ele será enviado para ti que encomendares, e a partir de 5 de Abril há disponível nas livrarias o livro físico. É um livrinho com 70 receitas de nutrição desportiva, apesar de que isto dá para todo tipo de pessoas, não é preciso treinares para poderes incluir estas refeições no teu dia-a-dia, obviamente. Apenas é de nutrição desportiva, porquê? Porque tem uma parte teórica em que eu explico tudo muito bem, como é que funciona, a distribuição de macros, dependendo dos objetivos e tudo mais, e também o cálculo das calorias, tendo em conta cada objetivo. Receitinhas são basicamente um auxílio e opções para incluir no teu dia-a-dia. Tem pequenos almoços, snacks, refeições principais, almoços e jantares e, finalmente, sobremesas. São 70 receitas, é mesmo muita variedade. Tem opções vegan e também opções não vegan, por isso tem opções para todo o tipo de gosto, sem dúvida, e espero mesmo que quem comprar goste e que dê muito uso a este livrinho. Isto tudo para dizer que para o lanchinho de hoje vou fazer uma receitinha do livrinho. Não vou mostrar aqui como é que se faz. Se quiserem ver essa receitinha, adquirem o livro e a partir do dia 5 de Abril podes fazer essa receitinha, ok? Eu vou fazer para o meu lanche uma dessas opções de pequenos almoços, neste caso, porque eu vario, tipo, aqui tenho opções de pequeno almoço, para mim pequeno almoço dá para o lanche, os snacks dá para o pequeno almoço e tudo mais. Eu vou fazer esta opção, que é pão de micro-ondas, que eu amo tremendamente. Estão a ver aqui? É este pãozinho de frigideira. Isso de micro-ondas é de frigideira, ok? De pão de micro-ondas, por acaso, eu tenho receitinhas no meu blog e tudo mais, se quiserem checar, mas este especificamente é na frigideira, porque eu gosto mais da frigideira porque acho que o pão fica mais fofo. No micro-ondas fica aquela textura assim mais peganhenta, na frigideira fica mesmo perfeito. Por isso, já, vai ser o meu lanchinho de hoje, vou colocar aqui o meu marcador na coisa para eu ver a receitinha direitinha e seguir de acordo com o que está no livrinho para o meu lanchinho. Por isso, já, esta é novidade que muitos de vocês desse lado já desconfiavam, muitos de vocês também já devem saber quem me segue no Instagram, mas quem é novo aqui e tudo mais não sabia e, de facto, já. Vão ver, o pãozinho fica assim, vira, coze um bocadinho, depois é só tirar, ok? Eu parto a meio, preencho com queijo, eu vou partir um bocadinho de fiambre de peru, isto é peru? Nem sei, peru, exatamente, fiambre de peru, e torro um bocadinho, fica tipo amazing. Ah? Ah? Só pôr uma fatiazinha de queijo, podem pôr mais, obviamente, ok? Vamos partir aqui a meio, para vocês verem. Ah? Ah? Pois é, a pessoa aqui não brinca em cerveço. Ó, para este aspecto. Ó, para este aspecto. Ora então, juntamente com este pãozinho maravilhoso, vou comer um instantinho uma pera, porque tenho que me despachar para ir para a Nectarina, por isso vou comer uma peça de fruta, já sabem que há sempre frutinha, por isso, vamos lá. Papar esta maravilha. Só o cheirinho que vem daqui. Então, entretanto, cheguei a casa e vou preparar o jantar. Para o jantar de hoje vou fazer um hambúrguer de frango que eu comprei, comprei no talho, quando fui, eu hoje fui buscar os bifinhos de frango e aproveitei e comprei hambúrguer 100% de carne de frango. Então vou fazer dois hambúrgueres, um para mim e um para o Bruno, vou fazer arroz basmati,
para acompanhar, que não tenho. Tenho só o restinho de arroz, mas não dá para os dois, por isso vou ter que fazer arroz basmati e uma panelinha de arroz basmati. E para acompanhar de legumes, não vou comer, não vou fazer nenhum legumes, vou sim comer uma sopinha que fiz durante o fim de semana, que está muito, muito boa. E aproveito e como, porque eu também não gosto de ficar muito tempo sem se consumir, depois fica azeda. Por isso, vai ser sopinha, vou preparar os hambúrgueres. Eles são 100% de carne de frango, só são grandes, por acaso, aqueles hambúrgueres de frango. E fazer o jantarzinho para comermos cedo, porque amanhã de volta a acordar às 5 da manhã, como habitual, por isso prefiro jantar o mais cedo possível, sempre que possível, tento jantar o mais cedo possível, por isso vamos lá. Ora bem, vou fazer os hambúrgueres aqui, muito mais fácil. Temperei os hambúrgueres com alho, e segui as vossas dicas que colocaram no último vídeo de compra supermercado da Mercadona, meti no frigorífico e de facto até agora não colou mesmo. Coloquei também este piri-piri, este pimentão, esta paprika, neste caso picante, é mega boa, porque tipo, ela para além de ser picante, ela é fumada, ok? Isto é paprika fumada, que é uma coisa muito rara de encontrar. E ela aqui diz que é picante. E eu acredito que tem um bocadinho picante, mas o foco dela, para mim, eu uso mais na cena de ser, fumada. Porque paprika fumada é muito difícil de encontrar normalmente. E, finalmente, orégãos. Eu sou completamente toda para orégãos, por isso, aqui estão os hambúrguerzinhos. Primeiro vou pôr a fazer o arroz e quando ele estiver a cozer, depois de colocar a água, ligo então os hambúrgueres para cozinhar. O arroz é o básico. Aqui estão os hambúrguerzinhos. Agora vou aquecer a minha massinha, não, o meu arrozinho. Fogo, a minha sopa, buguei-me toda. Aqui temos o arrozinho basmati, maravilha. E pronto, o jantarzinho é mega rápido. Eu adoro, por acaso, comprar hambúrgueres assim 100% de frango no talho, é mesmo muito fixe. E são mega bons, o tempero como vocês gostam, basicamente, que é nice. Vou buscar a sopinha para aquecer. Ora pronto, portanto, temos aqui uma dose, e aí eu dividi em doses, é mais fácil, tipo 3 colheres de sopa cheias, 3 colheres de sopa, das de conchas, tá? Conchinhas, aqueço logo aqui porque é recipiente de vidro, que é nice. Normalmente eu gosto sempre de preservar a comida, sempre que possível, em recipiente de vidro, acho que preserva muito melhor e não fica com cheiros nem com nada assim, e mesmo para aquecer é muito mais saudável do que aquecer em plástico. Por isso vou aquecer a minha sopinha. Aqui está, estão a ver? Arrozinho, cheirinho bom. Hambúrguer, vou mostrar a sopinha, está mega verde, não está mega boa. Isto leva muita covinha do meu campo, maravilha mesmo. Por isso, temos aqui o jantar de hoje, assim, valente. Tupperwareizada, não, recipientezada de sopa, muita coisa embaciada por causa do calor, arrozinho e hambúrguer de frango. Sobremesa, um quadradinho destes 4 maravilhosos, que já sabem, do Mercadona. Este com creme de lotes, que é simplesmente amazing! Além disso, vou comer também uma maçazinha para ser a minha terceira peça de fruta do dia. Este foi o vlogzinho. Espero que tenham gostado de ver o meu dia de hoje e o que eu comi durante o dia, que tenha sido um vídeo útil, que tenha feito companhia. Já são 10h30 e eu vou preparar-me para ir para a cama, porque esta casa parece que tem sempre coisa para fazer. Entretanto, eu fui levar a roupa à garagem para secar, arrumei a roupa que tinha dobrado aqui para arrumar, e tudo mais, já preparei os outfits, tenho dois outfits, amanhã de manhã decido para usar amanhã de manhã, porque eu corro sempre de manhã cedinho, e eu preparo antes, que assim é só acordar, vestir-me, lavar dentes e sair. E este foi o vlogzinho, espero que tenha sido um vídeo útil, que tenham gostado, não se esqueçam de me seguir no Instagram se quiserem me ver mais por lá, e vemos então no próximo vídeo.